Fala galerinha, estamos aqui de novo para a gente aprender essa aula como criar a nossa planta baixa do zero no Revit. Vamos supor que você não tem isso daqui, certo? Então eu vou apagar aqui. Vamos supor que você é um arquiteto, você está aqui fazendo os primeiros sketches da sua casinha ou do seu projeto arquitetônico. Primeira coisa que você faz, vai aqui em Wall e aí. Vamos pular por enquanto essa explicação sobre a tipologia de parede. A única coisa que eu quero que vocês olhem aqui na propriedade desse objeto é, ó, ela está unconnected. Significa que essa parede ela está começando no nível que a gente está, nesse entry level, e ela está desconectada de um nível superior. E a altura dela, ó, é 8 metros, ou seja, é uma lapa de parede. A gente vai conectar ela up to level, second level. Então agora ela está começando no nível que a gente está e está indo até o nível 2. Vocês vão ver isso no 3D. Eu vou criar aqui, ó, uma estrutura bem básica. E aí antes de começar a traçar, eu seleciono aqui Location Line. Ele tem algumas opções. Ou você pode ir traçando pelo centro da parede, ou você pode traçar pelo interior ou pelo exterior. Vamos fazer pelo centro aqui, só para a gente ter de exemplo. E aí, ó, quando eu começo a traçar, ele traça essa linha azul aqui, ó, tracejada bem no centro da parede. Se eu tivesse selecionado aqui, deixa eu selecionar para vocês verem. Finish Face Exterior, ó, tá vendo? Aí a linhazinha tracejada está na parte exterior. Então vamos lá, pelo centro da parede aqui, Wall Center Line. Aí eu vou botar aqui, vamos botar 6 metros. Vamos botar mais 10 metros aqui. Aqui eu vou botar 2,30, entrar aqui um pouquinho. Mais ou menos essa, uma estrutura exterior da casa, vamos supor. E aí a gente vai. Eu vou abrir aqui a vista 3D para vocês verem. 3D. Ah, eu vou aqui em View, 3D View. Pronto, aí ele criou uma vista 3D aqui para vocês. Tá vendo aqui como ele já criou a parede? Já certinha, tá vendo? Já cria a estrutura 3D dela. Vamos aqui em View e vamos botar Tile Views. Para ele ficar com a view em 3D aqui e a nossa view da planta baixa aqui. Então o que é que eu posso fazer aqui? Vamos supor que eu quero criar, vamos botar lá, portas. Vamos criar as paredes internas. WA, vou aqui. Ah, vou criar aqui, ó, uma paredinha aqui. Tá, supor que eu tenho outra parede aqui. Pronto, fazer uma coisa bem simples. E aí a gente quer criar porta. A gente vai aqui, ó, em Architecture Door. E a gente escolhe onde que a gente vai botar a nossa porta. Vamos supor que a gente vai botar aqui. Botar outra porta aqui. Vamos botar outra porta. Aqui. Sei lá, vamos dizer que isso aqui é um banheiro compartilhado com o quarto e com a sala duplo. Então, o que que acontece? Primeiro, a gente consegue agora trabalhar com dimensões. A gente vai jogar aqui, ó, DI, dimensão, e a gente vai mudar aqui para Wall Faces. E a gente vai jogar uma dimensão dessa. Vamos supor que eu quero colocar aqui, ó, dessa parede para essa porta, eu quero ter uma distância fixa. Vamos supor que eu quero que essa distância seja de 1 metro. O que é que eu preciso? Só selecionar essa porta e aí essa dimensão aqui, ó, ela já fica editável. Aí eu jogo aqui para 1 metro. E aí eu posso fazer isso com tudo, não só com as portas, eu posso fazer isso com paredes. Eu posso sair colocando várias dimensões aqui. Vamos botar agora Wall Center Lines, distância entre essas paredes. E aí eu posso, por exemplo, quero mudar a posição dessa parede aqui. Aí eu seleciono ela, ó, e essas dimensões ficam editáveis. Ah, eu quero que ela venha para 3 aqui. Ó, já ajustou, tá vendo? Ah, eu quero mudar essa parede aqui, eu quero que ela venha para 3 também. Já ajustou.
Então, dessa forma, você já pode ir criando a sua planta baixa. Mesma coisa, se você quiser adicionar a janela, vai aqui em Window e segue o mesmo procedimento, é bem tranquilo, certo? Você bota uma janelinha aqui. Depois eu vou ensinar vocês a escolher os tipos adequados de janela para cada situação. Aí é isso, galera. Isso aqui é o que a gente vai fazer construindo a planta baixa do zero. Aí, claro, você tem vários outros itens que você vai adicionar aí, o piso, o telhado, o forro, etc, etc. E aí, cada item desse a gente vai abordar num módulo desse curso, numa aula desse curso. Mas nesse curso a gente vai fazer com base naquela planta que a gente tem lá. Então, na próxima aula, eu vou colocar a planta e eu vou jogar essa, vou montar essa estrutura toda em cima dessa planta que a gente já tem. Beleza? Vamos para a aula em inglês agora. What's up, guys? So let's go in English now. We're gonna delete this little floor plan from here because right now we wanna teach you how to create a floor plan from scratch here in Revit. What you're gonna do is start with walls. So you're gonna press wall and you're going to check the wall top constraint. Here the top constraint is unconnected. I want to connect it to the second level. Then I'm gonna create the wall and I can check here the location line. That means the line that I'm going to use for creating this wall. This line is positioned in the center of the wall. We're gonna leave it like that. You have another options here. We're gonna leave it like that and we're gonna create a little house. Let's go. 6, 13. Let's go. Let's do something different here. Yeah, for example. Okay. Now, what we can do is like create the interior walls. Let's say something like this. Create another wall here. So, you guys can see how easy it is to create these walls, to move them. I can move them like this. And I can place dimensions with the shortcut DI. Can place dimensions here. So placing these dimensions, I can always change these walls and select the exact dimension that I want them to obey. So for example, I selected this wall, I can put here 3. Then it goes to the corresponding distance. I can go here and put here 4, for example. So you guys can play with that and put the dimensions you guys want. The other thing I can create here is doors. So let's create, for example, one door here, another door here, another door here. To switch the direction of the door like this, I press the space key in the keyboard. Yeah, so that's it. We can create another windows too. Some windows. Let me put a bigger window here. Big window. Yeah. Can create windows here too. Okay. So you guys can see how to create objects and we can keep creating. Create floors, ceilings, curtain grids, mullions, roofs, everything we can create in the inside Revit. And the good thing is that if you go here to view, 3D view, you can see that Revit is creating everything in 3D for you. And when you move, let's go here, oops, tile views. When you move something in the floor plan, let's move this window for example, it moves in the 3D view too. So it's everything is connected in Revit. And that's a great thing that Revit gives us, is all connected and all communicating very well between different drawings. Okay, guys? So next class, we're gonna use the floor plan that we had, and we're gonna create this structure over the floor plan that we had.